dar uns pontos nas meias. Mas é diferente. Se ela me disser assim, olha, vamos para o quarto para incomodar o Flávio a falar. Depois me disser, não, olha, anda para aqui. Mas não quis deitar na mesma cama. É um objetivo nobre. Completamente diferente. Foi isso que aconteceu. Uma pessoa, quando se deita com outra, com as mantas... Olha, ó querido, eu já estive num reality show, como tu, e já estive debaixo das mantas. É melhor ficar escalada. Um objetivo diferente. Ai, não vais nos obrigar a fazer uma chamada telefónica. Ah, eu não tenho vergonha. Para saber se dormiste em coxinha. Olha, e já agora explica uma coisa, que há uma amiga minha que tem dúvida, Filomena Cardinali, um beijinho para a Filomena Cardinali. Beijinho. Ela ligou-me uma vez, um dia destes dias, a perguntar o que é, tem cuidado com as palavras, ah, já passa a meia-noite, o que é afinal o dragão? O dragão foi uma mordida na orelha e um sussurro de boa noite. Ah, isso é um dragão. Isso a Helena dizia não, que foi o que a Erika chamou de dragão. Ninguém me fez um dragão. O que eu sabia que também que era. Não, oh, Pedro, nós, as nossas vidas são uma seca. Fizeram-me outras coisas. O dragão não. Nunca. Fizeram um dinossauro. Fizeram-me outros animais. A mim fizeram-me um dinossauro, sabes? A Helena dizia que o dragão. Tentaram beijar a orelha. Acho que ficaram com a. Meteram uma boca toda. Deixaram-te a placa nas orelhas. Levaram cobrir. Deixou-te a placa nas orelhas. O horror. Fazer o dragão então é dar uma mordidinha na orelha. Foi isso que era que chamou de dragão. Porque, assim, foi o que eu disse. É o calorzinho ali, como se fosse o foguinho ali na orelha. Então coisa faz assim. É que tu estás-me a ensinar a coisa. Hoje é o meu último dia aqui. Eu quero saber, porque eu tenho que levar isso para a vida. Então a pessoa pega na orelhinha e faz assim. Olha, olha, Helena. Há um outro truque, há um outro... Ah, não é... Não é nesse momento encher a orelha de... Mas é nesse momento que avança a língua. Não, a língua é no... Helena, já percebi. Fazer o dragão, ao contrário de outras coisas, é... Só tocas com os dentes. Mas isso existe mesmo, ou é uma coisa tua? Tocar-me com os dentes das orelhas. Eu nem sabia que era esse o nome. Então quem é que deu o nome? Foi a Erika, lá dentro. Ah, imaginei a Erika e a Ana Barbosa em conversa. Eu imaginei a Erika e a Erika. Afinal vai saber a Erika até a escola toda. A dizer aquelas coisas com o sotaque madeirense. Dizer, ó, já me estás aqui com o dragão. É o dragão. É o dragão no dia a seguir. É o dragão que nos levou. Tu parecias a Dona Dolores. Eu adoro, sou fã número da Dona Dolores. Olha, André, pronto, para tu veres aqui, às vezes isto transforma-se numa cadeira quente. Mais quente, qual dragão? Mais quente que aquelas que acontecem dentro da casa. Não acho. Tu estás preparado para comentar agora os outros num lugar mais confortável e num papel privilegiado? Sim, prefiro comentar os outros. Pronto, vamos falar sobre os outros, porque são todos os outros a falar de nós. Do que falar do passado? Ah, não, não há nada para falar agora. Ah! Ah! E ainda!